beleza? Quem fala aqui é o Albertinho Gamer. No vídeo de hoje, galera, eu jogo aqui Among Us, galera. Dois impostores sem falar nada, galera. É mesmo, hoje eu vou jogar um vídeo, galera, na Among Us sem falar nada. Se eu ver um impostor matando, não posso falar nada no chat, galera. Pode até desconfiar de mim. Eu sou impostor e tenho medo de falar alguma coisa, galera, para dar errado aí. Mas, galera, então, vamos jogar Among Us, galera. E vou lá no Instagram, Albertinho Gamer e YouTube, galera. Lá estamos rumo aos 80 seguidores, ou 90, galera. Mas, se vocês querem jogar comigo, galera, comente lá no meu Instagram, na minha última foto. E isso mesmo. Vamos, galera, sabe que eu sou impostor? Eu sei que eu sou um impostor, galera. Isso mesmo, um impostor. Não posso falar nada. Galera, que mapa é esse? Oxi. A Among atualizou, foi? O mapa mudou? Como assim o mapa tá assim desse jeito, galera? Escreveram alguma coisa? Deixa eu ver. Eita. Vamos ver o que eu tô escrevendo, né? Não posso falar nada. Anime. Como assim, galera? Fala alguma coisa. Estão saindo, galera. Meu amigo postou, sabe que esse mapa tá diferente, galera. Eu vou votar no hack. Galera, bugou tudo aqui. Como o mapa tá assim? Faço uma mínima ideia, galera. Tony Stark não era impostor. Galera, o mapa tá bugado. Não tô entendendo nada. A Among atualizou. Um bug. Por que apertam o botão? Vamos ver o que eu vou falar, né, galera? Porque o mapa tá bugado demais. Tony Stark saiu do jogo. O mapa tá bugado demais. Nunca vi isso antes. O que estão escrevendo, né? Vamos lá. O que escreveram? Anime, ó. Só colocar de habilidade. Como fizeram o modo invertido? Como deixou o mapa invertido? Como vocês fizeram? Deixaram o mapa invertido. Só colocar. Como deixou o mapa invertido? Branco. Quem é o branco? Eu! Quem me acusou? Não posso falar nada, mas isso termina. Empate. Era pra ter votado no Ciano. Vou tentar eliminar o Ciano. O mapa tá invertido. Não sei porquê. Mapa tá invertido. Mapa invertido. Sabotar aqui. Não consigo sabotar, que medo. Deixa eu sabotei. Arrumar a iluminação. Sabe, o mapa todo invertido, galera. Ali, onde chegou. Arrumar isso, arrumei. Vamos lá. Entrar na vente. Ciano apertou o botão pra me acusar novamente. Vamos lá, Ciano. Me acusa aí, vai. Vamos lá. Branco. Não posso me defender, não posso falar nada. Branco. Vamos lá. Branco, vai, branco. Ciano aí, vai me acusar aí. Vai, Ciano, vai. Não posso me defender, não posso falar nada. Eu sou impostor, então tem direito total de me acusar. Pode falar, falei mais branco. Vai, branco. Por quê? Ciano, voto Ciano. Voto no Ciano, isso mesmo, branco. Todo mundo votou. Falta o que foi eliminado. Deu um bug, então porque tá na partida ainda. Mas se eliminar um mais um, não, por favor, não sai. Por favor, não saio. Por favor. Não votem em mim.
é eliminado. Eu não posso falar nada, né? Atrapalhou um pouquinho. Porque eu poderia ter feito. Não, não sou eu, é o Ciano, confia, se não for ele, sou eu. Galera, faca ainda tá, né? Mas. Tá. Não tá, a faca laranja ainda tá, mas laranja não tá mais. O mapa tá invertido. Ah, tudo faz sentido agora. O cara pula. Ah, tá invertido. Ciano, vai, acusa aí, Ciano. Vamos lá. Fala aí alguma coisa. Que o mapa tá invertido aí. Vamos lá. Só acusa que não sei quando a partida vai acabar se o laranja não tá mais jogando. Quero só saber agora como essa partida vai acabar se o laranja nem tá jogando. Vai. Falta só mais um escuro votar e o laranja não vai conseguir jogar mais. Quem assistiu no começo viu que o laranja não tava. Viram que ele saiu da partida. Viram que ele saiu da partida. Falta o azul escuro voltar. Vote no laranja, por favor, pra acabar essa partida logo de uma vez. Por que votaram Luciano? Luciano é hino. Vamos lá, Luciano não era um impostor. Um impostor entre nós. Galera, não sei como você vai acabar não. Vou só botar oxigênio. Só botar oxigênio. Ah, tá mais perto, tá mais fácil. Mas tem 2 agora, né? Fizeram muito bem. Trancando as portas. Preto apertou o botão. Vamos lá, você vai ser inteligente. Acusem o laranja, votem no laranja. Essa partida acaba, né, galera? Porque tá demorando demais. Vamos lá. Esperando a votação começar e quando acabar isso aqui eu voto com vocês. Galera, parece agora que eu fui desconectado do servidor. Vou tentar entrar em outro servidor e eu volto com vocês. Vai começar, galera. Eu sou impostor inocente. Eu sou um tripulante inocente. Impostor entre nós, galera. Vamos lá. Agora o mapa tá normal, né, galera? Mapa ainda bem normal. Porque se vai ser diferente, galera. Aí isso aqui é negócio, não sei o que fizeram não, galera. Porque o mapa ficou invertido, total. Pensei que era uma atualização do jogo, mas depois você percebe, né? Toca na sua cabeça que não é uma atualização do jogo. A pessoa fez aquilo e me matou vermelho. Vamos lá, galera. Roxo, reportado. Quem reportou foi o Ciano. Não posso falar nada. Vamos lá. Vou na navegação. Vamos ver o que vamos falar agora. Vamos lá. Corpo na navegação, eles falaram isso. Voto Ciano. Self-report. Ainda bem que tá voto em... Como é? Anônimo. Anônimo que ninguém sabe que votou em quem aí. Mas vamos lá agora. Reator. Eu tinha teste na cafeteria, podia ter feito lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teste concluída, galera. Vamos matar o teste aqui. Teste moleza. Vamos lá fazer outra. Já fez todas que eu tinha na elétrica. Deixa eu fazer a na cafeteria que eu tenho aqui. Não, só... Não, eu tive a impressão que eu tinha visto alguém morrer agora. O amarelo matar alguém. Não, acho impressão. Se ele me acusar agora que foi, depois que eu tinha visto. Corpo na elétrica. Elétrica, passei pela elétrica e não entrei lá dentro. Era pra ter entrado e ia ver tudo. Vamos lá, ninguém perto. Peraí.
Eu tô suspeito no amarelo, galera. Amarelo tá muito suspeito pra mim votar nele. Estranho, se eu não reportar de novo. Votaram em mim. Veio o amarelo que votou em mim, eu revidei votando nele. Ainda bem que ninguém sabe. Ninguém acusou ninguém. Não tô falando nada nesse jogo, porque eu não tô falando nada. Vamos lá. Cafeteria. Esvaziar lixo. Ah, tem um lixo. Consigo provar minha inocência. Eu queria ver muita tubulação abrindo agora. Eu descobri isso que é impostor. Vamos lá. Fios. Ah, até essa molezinha. Fios. O piloto download. Fazer download, galera. Vamos lá esperar aqui. Tomara que ninguém entre, acabe comigo, galera. Falta pouco tempo. Pouco. Vamos lá, galera. Vamos lá. Subindo. Upload. Tu me matou, amarelo. Por que tu me matou? Ele ainda reportou. Por que tu reportou e me matou, amarelo? Por que você fez isso? Preto, eu vi. Será que vai acontecer agora nesse exato momento, galera? Ciano, o inocente, vai confiar em amarelo ou no preto? Confia, preto, branco, eu vi. Ciano. Muito bem, Ciano. Você confia na pessoa certa? Amarelo era um impostor. Inocentes venceram. 0 impostores sobrando. Então, galera, esse foi o vídeo. Se você gosta muito de Among Us, galera, deixa o like aqui embaixo, galera. E se inscreva no canal, você vai bater 40 inscritos até o final desse mês de janeiro, galera. Esse é o vídeo, valeu, falou e tchau, galera!